E agora no Ai Amigos Esportes, vamos ver as equipes da nossa região da Copa Paulista 2017. Na última quarta-feira à tarde, em Barueri, na Arena Barueri, São Paulo e 15 de Piracicaba empataram em 1-1 pela quinta rodada do Grupo 4 na segunda fase da Copa Paulista 2017. O São Paulo saiu na frente aos 16 minutos da primeira etapa. Após cobrança de falta, o atacante Gabriel Rodrigues testou forte no cantinho do goleiro piracicabano Matheus Pazinato para inaugurar o marcador. E ainda na etapa inicial, aos 33 minutos, o 15 de Piracicaba arrancou o empate. Danilo Melega cruzou rasteiro para Rafael Gomes, que bateu no cantinho sem chances para o goleiro Lucas Peri. E também na última quarta-feira à noite, em Lins, no estádio Gilberto Siqueira Lopes, no Gilbertão, outro empate em 1-1 entre Linense e Portuguesa pela quinta rodada do Grupo 4 na segunda fase da Copa Paulista 2017. O Linense saiu na frente com Rafael Tavares aos 28 minutos da primeira etapa e a Portuguesa de Desportos arrancou o empate com o seu artilheiro Guilherme Queiroz aos 28 minutos da etapa final. A classificação do Grupo 4, o líder é o 15 de Piracicaba, 8 pontos. Em segundo estão Linense e Portuguesa com 6. Em quarto, São Paulo com 5 pontos. No domingo 15 de outubro de manhã às 10 horas em São Paulo, no estádio Dr. Oswaldo Teixeira Duarte no Canindé, a Portuguesa de Desportos fará jogo de vida ou morte contra o São Paulo pela sexta e última rodada do Grupo 4 na segunda fase da Copa Paulista 2017. E também no domingo 15 de outubro de manhã, às 10 horas, em Piracicaba, no estádio municipal Barão de Serra Negra, no Barão, o 15 de Piracicaba, que depende apenas de si para se classificar, enfrentará o Linense pela sexta e última rodada do Grupo 4 na segunda fase da Copa Paulista 2017. Na última quarta-feira, 11 de outubro, à tarde, em Taboão da Serra, no estádio Vereador José Feres, a Ferroviária venceu o Taboão da Serra e já está classificada por 2-0 pela quinta rodada do Grupo 5 na segunda fase da Copa Paulista 2017. Os gols da Ferrinha aconteceram no finalzinho da partida, com Caio Mancha aos 39 minutos e Igor aos 42 minutos da etapa final. E também na última quarta-feira à tarde, em Diadema, no estádio do Distrital do Inamar, a Inter de Limeira venceu de virada o eliminado Água Santa por 2-1 pela quinta rodada da segunda fase do Grupo 5 da Copa Paulista 2017. O Água Santa saiu na frente com Bill aos 20 minutos da primeira etapa. A Inter de Limeira empatou com Moisés aos 28 minutos da segunda etapa. E a Inter virou com Lucas Douglas aos 45 minutos da etapa final. A classificação do Grupo 5, a líder é a Ferroviária com 11 pontos, já classificada. Brigam aí pela segunda vaga a Inter de Limeira com 8, em terceiro o Taboão da Serra com 7. O Água Santa em quarto com 1 ponto já está eliminado. No domingo 15 de outubro de manhã às 10 horas em Araraquara, na Arena da Fonte Luminosa, a já classificada Ferroviária cumprirá a tabela contra o eliminado Água Santa pela sexta e última rodada do Grupo 5 na segunda fase da Copa Paulista 2017. E também no domingo 15 de outubro de manhã às 10 horas em Limeira, no estádio Major José Levi Sobrinho no Limeirão, briga direta pela segunda vaga entre Inter de Limeira e Taboão da Serra pela sexta e última rodada da segunda fase do Grupo 5 da Copa Paulista 2017. Na última quarta-feira à tarde, em Santos, no estádio Urbano Caldeira, na Vila Belmiro, o Santos venceu o Desportivo Brasil por 1-0 pela quinta rodada do Grupo 6, na segunda fase da Copa Paulista 2017. O único gol da partida foi marcado por Danilo, aos 38 minutos da etapa final. E também na última quarta-feira à noite, em Mirassol, no estádio José Maria de Campos Maia, o São Caetano venceu o eliminado Mirassol por 1-0 pela quinta rodada do Grupo 6 na segunda fase da Copa Paulista 2017. O único gol da partida foi marcado por Ferreira, aos 25 minutos da etapa inicial.
A classificação do grupo 6, o líder é o São Caetano com 10 pontos, em segundo o Desportivo Brasil com 9, terceiro o Santos com 8, essas três equipes brigando aí pelas duas vagas direta à próxima fase. Quarto é o Mirassol com 1 ponto, já está eliminado. No domingo, 15 de outubro, de manhã, às 10 horas em Porto Feliz, no estádio Ernesto Rocco, o Desportivo Brasil, que depende apenas de si para se classificar, receberá o eliminado Mirassol pela sexta e última rodada do Grupo 6, na segunda fase da Copa Paulista 2017. E também no domingo, 15 de outubro de manhã, às 10 horas em São Caetano do Sul, no estádio Anacleto Campanella, briga direta por uma vaga na próxima fase entre São Caetano e Santos, pela sexta e última rodada do Grupo 6, na segunda fase da Copa Paulista 2017.